Aula de PPT, professora Karine. Respondeu Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Essa é a nossa mensagem de hoje, que está em João 14, 6. Nosso gênero textual de hoje, na nossa aula de PPT, é texto opinativo. Texto opinativo, nós comentamos essa semana na aula de língua portuguesa, quando nós fomos estudar um texto, né, para fazer a leitura e interpretação, eu já dei uma noção para vocês a respeito do texto opinativo, né? O texto opinativo é um gênero literário onde o autor expõe uma opinião a respeito de um assunto, geralmente um assunto polêmico, posicionando-se em relação a ele. O que que significa posicionando-se em relação a ele? Você vai dar a sua opinião a respeito de um determinado assunto. Então, você vai ter que se posicionar, se você é contra, se você é a favor, o que você pensa a respeito daquilo. Você vai expor as suas ideias, né? Quando nós vamos expor as nossas ideias, nós devemos fazer isso de uma maneira organizada, fundamentada, com embasamento, né? Com informação, né? Senão fica uma fala solta, falha, né? Vazia. Hoje em dia está muito sério isso. As pessoas dão opinião sobre tudo e de maneira muito rasa. Ou seja, elas não se aprofundam nos assuntos, elas não se informam, não buscam saber de verdade e saem soltando opinião. Tomem cuidado com isso. Eu gostaria muito que os meus alunos, né, fossem pessoas assim de bastante consciência, que quando fosse falar a respeito de algo, buscasse se informar, conhecer, leitura é muito importante, verificar as fontes. Hoje em dia, a internet, ela facilita muito o acesso da informação. Só que vocês cuidem também com as fake news, ou seja, notícias falsas. É muito complexo isso, porque a gente busca a informação, mas você precisa verificar a fonte do que está sendo falado, para ver se aquilo é verdadeiro ou não, se é real ou não, para não sair espalhando notícias, informações que não são verdades, que não são reais, tá bom? Voltemos aqui na forma como o texto opinativo é construído, né? Ele é um texto que ele se organiza com uma introdução. Nessa introdução é feita a apresentação do assunto e um posicionamento, né? Então você apresenta um assunto e faz um posicionamento, que eu acabei de fazer falando a respeito do texto opinativo. Quando eu falei para vocês que vocês deveriam ter cuidado, ter embasamento, eu fiz uma apresentação de um assunto e coloquei um posicionamento. Vocês devem se informar e devem verificar as fontes para não espalhar notícias falsas, tal, tal. Foi mais ou menos isso que eu fiz. Argumentação, com exemplos e motivos que sustentem a opinião. Também fiz isso, né? Dei exemplo da questão da fake news, né? Todas as vezes que a gente vai falar sobre alguma coisa, a gente tem que demonstrar um mínimo de conhecimento sobre ela, né? Então, como eu vou defender uma ideia se eu não li antes, se eu não me informei, se eu não tenho conhecimento suficiente para isso? Ah, então eu não vou falar nada. Não, nós vamos ler, nós vamos nos informar, a gente não vai sair falando o que a gente não sabe, né? Isso eu estou falando em falar, né? Quando eu vou escrever, é mais sério ainda, porque fica registrado, e um registro ele tem que ser bem construído, eu não posso escrever de qualquer jeito, não é mesmo? Bom, então eu tenho a introdução, a argumentação, e aí vem a conclusão. Bom, geralmente quando um assunto é polêmico, ele demonstra que tem alguma situação problemática, alguma coisa, geralmente alguma situação conflituosa, que gera um debate, né, uma troca aí de ideias. Então, o que que vai acontecer? Se existe uma problemática, se existe algum assunto que é conflituoso, alguma solução para isso deve haver. Então, para se chegar numa conclusão do assunto, né, você vai buscar, vai ter discutido o assunto e você vai buscar soluções para esses quesitos todos aí que foram abordados. Então, na conclusão, você vai fazer o fechamento dessas ideias, certo? Você vai
fazer o fechamento das ideias, apresentando as possíveis soluções para esse problema que foi apresentado, que foi falado, tá? Vamos à próxima. Bom, onde eu encontro esses textos opinativos, né? Os textos opinativos, eles podem ser encontrados em jornais, na versão impressa ou falada, né? Tipo, telejornal. Pode ser encontrado em revistas, em programas de rádio, TV, na internet, em seminários e conferências, né? Nos comentários de leitores ou internautas. E eu coloquei, acrescentei aqui nas redes sociais. Hoje em dia, muito acontece isso nas redes sociais. A pessoa posta uma notícia lá e daqui a pouco chove de comentário, todo mundo dando opinião. E às vezes algumas opiniões criam mais conflito ainda. Às vezes são opiniões que não têm fundamentação. Então é onde a gente tem podido assim observar bastante isso, tá? Vamos à próxima. Bom, a tarefa de vocês, né? Vocês farão a leitura, né, do roteiro que tem na página 136, 137 e vão criar um texto opinativo, né? Lá vocês vão escolher um assunto e seguir as etapas. Quais são as etapas? Lá no livro tem bem assim mais especificado, né, passo a passo dentro da área de planejamento. Tudo que vocês têm que pensar no planejamento, né? Pontos positivos, pontos negativos, a relevância do assunto que vocês estão tratando. Sigam lá os passinhos. Depois vocês têm o rascunho, vocês vão fazer elaborar um rascunho onde vocês vão colocar as primeiras ideias. Aí vocês farão a revisão disso e montar o texto propriamente dito. São várias etapas para você construir o seu texto, né? O seu gênero textual opinativo. Dependendo do assunto que escolher, pesquise sobre ele. Escolha algum tema que vocês tenham mais domínio sobre ele. Fique mais fácil na elaboração, já que são sim os primeiros que vocês estão criando. Mas se você quiser falar sobre algum assunto e você não conhece muito a respeito, faz uma rápida pesquisa, né? Não é uma pesquisa para entregar para o professor, é uma pesquisa para você fundamentar o seu texto, para ele ser um assunto sólido, consistente, que vai acrescentar para quem ler, entende? É isso. Bom trabalho para todos.